Olá, Desafios da Metrópole hoje aborda um importante assunto é, que está na mídia que você certamente já ouviu falar. É, Trata-se da Política Nacional de Resíduos Sólidos, é, que nada mais é que a Lei 12.305 de 2010, que ficou cerca de 19 anos no Congresso Nacional em estudo até que fosse aprovada e que agora precisa ser implementada né, através de uma regulamentação que está sendo preparada, mas a lei já está em vigor. E nós vamos aqui hoje travar esta discussão. É, trouxemos especialistas, profissionais envolvidos com esse assunto, para que possamos então discutir é, o assunto em profundidade. Esse assunto é extremamente importante de muitos pontos de vistas. É, do ponto de vista técnico, ambiental, de sustentabilidade, ele pode levar ao aproveitamento de praticamente 100% de todos os produtos produzidos. Do ponto de vista econômico, é, ele também pode é, fazer com que haja uma economia sustentável da produção de todos os produtos que produzimos. Basta lembrar que a produção de qualquer produto, esta caneta, por exemplo, usou algum tipo de recurso, algum recurso natural, e nele foi empregada alguma energia para ser produzido. Isso tudo pode ser recuperado dentro do conceito dos princípios da reciclagem e do que a lei chama da de logística reversa. E nós vamos entender e discutir, discutir aqui este assunto. Queria inicialmente apresentar os nossos convidados. A minha extrema direita, nós temos o Marcelo Antônio Cominato, que é diretor do Departamento de Limpeza Urbana do município de Campinas e que está muito envolvido com essas questões é, no município de Campinas. A minha esquerda. O professor Antônio José da Silva Maciel, nosso querido professor Maciel, é, que já nos é, brindou aqui com uma importante palestra sobre esse assunto recentemente, e que, como professor da Faculdade de Engenharia Agrícola da Unicamp, tem uma experiência muito boa nesta área de recuperação de resíduos, especificamente de óleo de cozinha, né, de óleo de fritura e vai falar sobre esse assunto e, e trazer aqui importantes contribuições e ainda à minha direita nós temos o engenheiro Maurício é, Sturlini Bisordi que é da, o representante da ABLP a Associação Brasileira das Empresas de Limpeza Pública que vai falar sobre os segmentos industriais os prestadores de serviços e como ele entende que o setor produtivo pode se envolver nessas questões. Eu vou iniciar então a nossa conversa aqui hoje, é provocando o poder público municipal, que dentro da cadeia produtiva, do que a lei chama de responsabilidade compartilhada, né, é, o que vem fazendo a Prefeitura de Campinas nesse sentido, como é que ela absorveu a, a legislação. O que pretende, o que vem sendo feito. Então, eu perguntaria ao Marcelo: como é que a Prefeitura, Marcelo, está vendo essa nova legislação, esse novo paradigma dentro da, da questão ambiental e de resíduos? Bom, Ernesto, a, eu acho que essa lei ela veio numa, num bom momento que hoje a, o brasileiro. Ele está bem num, num clima mais de, de querer reciclar todo o material, reaproveitar. Uma coisa que eu acho que se fosse dez anos atrás, o, o Brasil não, estaria nesse, não teria toda essa educação que hoje a gente da prefeitura vem sentindo que a população quer contribuir com a reciclagem. E por se tratar de Campinas, eu posso falar por Campinas? Campinas hoje é considerado uma, uma metrópole, uma cidade... Rodeada por grandes universidades, grandes centros tecnológicos, a prefeitura não poderia sair atrás. E a gente está com várias iniciativas, o Departamento de Limpeza Pública da cidade de Campinas está com várias iniciativas que são alguns serviços de coletas especiais na cidade, vindo é, apoiar toda essa, essa lei que foi aprovada. O que é uma coleta especial, hum. Marcelo? O que ela difere. De uma coleta cotidiana, por exemplo? É uma coleta, como o nome fala, bem diferenciada. A coleta domiciliar é aquela coleta que o caminhão de coletor passa, a população põe o seu, o seu lixo todo misturado num saco, armazenado num saco de lixo plástico. A coleta especial é uma coleta que ela é programada, ela é, é, é passada para a imprensa os dias, é um, existe um chamativo da prefeitura que seria. É, separar o, o lixo reciclado. Hoje, em Campinas, a gente atende 70% da, da população de Campinas com uma coleta seletiva. Marcelo, quando você diz que a prefeitura coleta 70% do município, você está querendo dizer que 70% dos habitantes são atendidos ou 70% do espaço físico é coberto por esse serviço? Quando eu digo 70%, 70% da, do espaço físico de bairros do município. E essa coleta ela é programada, ela é panfletada, o município, ele tem a oportunidade de estar botando, fazer a seleção na casa dele da reciclagem e botar em saquinhos em horários determinados que essa coleta passa. Fora isso, nós temos mais alguns serviços especiais de coleta, que seria coletas de pilhas e baterias, as coletas de lâmpadas, coletas de lixo eletrônico e um sistema de catatreco que a gente chama vulgarmente de catatreco. São caminhões na cidade que também é divulgada o dia e a passagem o horário dele nas ruas, nos bairros, onde a população pode dispor nas suas calçadas é, resto de, de telha, resto de ferragem, um portão velho, um vaso sanitário velho, uma lata, uma caixa, um grande, que o coletor não consiga pegar, então ela pode botar e a prefeitura ela faz essa coleta. Isso evitando que todo esse material possa sair numa área pública, numa beira de rio, numa beira de córrego e sim estar tá proliferando a dengue, armazenando água. Porque todo o lixo que você bota numa, numa área pública é, sem controle, é, sempre existe um cidadão mal educado que acaba jogando um saco de lixo, joga um gato morto, porque o joga uma latinha e vai formando uma área degradada. É onde a gente levantou... É, a prefeitura lá fez um levantamento onde constatou 281 pontos desse tipo de material lixo. São pontos clandestinos, vamos dizer assim. São pontos não autorizados. Exatamente. E a... para eliminar esses pontos autorizados, a prefeitura pensa em pontos autorizados? Dentro dessas 281 áreas levantadas, é, 90% é pública. São áreas. É, fundo de Vale, beira de rio, córregos e praças não urbanizadas. É, a prefeitura está propondo um projeto, já está em implantação, dentro dessas 281 áreas já degradadas, fazer uma é, elaborar, é, implantar 50 ecopontos. O que, que é o ecoponto? O ecoponto é um sistema monitorado pela prefeitura. Ele vai ser posto, montado numa área pública, é, sem ônus para ninguém, a prefeitura vai administrar. E ela vai dar oportunidade à da população ter um lugar próximo à sua residência, próximo ao bairro, dela, dela dispor um resto de material de construção, uma lata, uma geladeira velha, um sofá velho, evitando assim dela estar tá jogando na rua, uma pessoa empurrando para os córregos nossos. Né? Existe algum ponto já desse funcionando? Nós já estamos com é, 18 pontos desses em fase de término. É, e já temos dez desses 18, dez já está experimentalmente sendo já operado e como é que o cidadão pode saber exatamente se no bairro dele na o próximo à sua residência existe um ponto como é que ele obtém essa informação a prefeitura ela está pressa a fazer a divulgação desse projeto tá é, primeiro a gente teve que sentir da população se a gente ia ter a... A recepção deles, né? essa população ia colaborar. Aderir. Aderir. E dentro desses 10 que já vem operando, nos surpreendeu, porque está totalmente cheio desse material. E próximo a esses ecopontos, a gente acabou é, diminuindo muito esse lixo jogado ao chão. E reciclando mais, porque a gente consegue. Desse material reciclado, a gente passa, faz uma seleção e passa para as 14 cooperativas que o município tem. Então, ele, ele acaba é, tendo o papel de limpar a cidade e, e repassar um material que possa ser utilizado pelas cooperativas para reverter em financeiramente para as cooperativas, um trabalho social. Perfeito. O artigo 3 da Lei 12.305, que é a Política Nacional de Resíduos Sólidos, define, entre outras coisas, Sim. o que é a tal da logística reversa. Né? Ou seja, o que é fazer com que os produtos, após se tornarem inservíveis, né? ou seja, não, não cumprem mais a função para a qual eles foram produzidos, sejam recolhidos, reprocessados, reciclados e se transformem novamente em matéria-prima para produzir um novo processo. Nesse sentido, então, eu queria perguntar ao Maurício. Que é o representante da ABLP, como é que ele vê a implantação, a implementação da logística reversa no Brasil? Os segmentos industriais, como é que isso deve acontecer, Maurício? Primeiramente, eu queria destacar que a legislação, a Política Nacional de Resíduos, ela, ela é muito bem-vinda. Né? É um passo importante. É, como o professor Ernesto comentou, há 19 anos que esse assunto tramitava no Congresso. Havia uma quantidade enorme de projetos de lei tratando sobre o mesmo tema, até que é, tudo isso foi consolidado nesse texto, e isso então foi agora, em, em agosto, aprovado e assinado pelo Presidente da República. A questão da logística reversa é um dos pontos mais importantes que, que, que estão embutidos nessa lei. É importante destacar que ela determina atribuições a vários elos da cadeia de consumo de um, de, um, de um determinado produto, desde o consumidor passando pelo distribuidor e chegando ao fabricante de produtos e de embalagens. É, a logística reversa, ela, ela, é, o, que, o que, na prática, como que ela está sendo vista? A responsabilidade pelo retorno das embalagens dos produtos que são ofertados é, em última instância, desse fabricante do produto. Então, em alguns setores isso já está mais avançado. Vou citar aqui dois setores que já estão consolidados o, o, o programa. Um deles é o programa de defensivos agrícolas, tá certo? Aonde hoje aquele consumidor final, o pequeno agricultor, ao querer, ao necessitar adquirir um, um, um defensivo agrícola para a sua pequena lavoura, ele vai ter que levar a embalagem que já velha, usada e veio descartá-la. De forma inadequada, ou reaproveitá-la também de forma inadequada, tem que levar na casa da agricultura, assinar um termo de devolução e de ou no retirada. Comércio, né? Ou no comércio. no comércio, onde ele comprou. E retirada da, da nova embalagem. Já esse distribuidor, ele tem a obrigação de encaminhar para um centro onde ele vai ser. Receber de diversas localidades e vai ser recolhido pela indústria para fazer a lavagem, a reciclagem e fazer que esse material volte a ser embalagem defensiva agrícola. Um programa parecido com esse vem sendo implementado em alguns estados e já existe uma lei no estado de São Paulo que determina a implementação desse mesmo programa. No caso de óleos lubrificantes, mesma coisa. Os postos de gasolina, os supermercados, as oficinas mecânicas, enfim, os diversos pontos onde são feitos troca de óleo, tem a obrigação de, de vazar, de drenar aquele óleo que está sobrando dentro da embalagem, armazenar adequadamente essa embalagem, essa embalagem será coletada, levada para pontos de armazenagem maiores, onde já é vir diversos lugares, e as indústrias, fabricantes e lubrificantes, têm a obrigação de retirar, promover a reciclagem dessas embalagens. Então, esse eu estou citando alguns exemplos que são setoriais. E esses exemplos setoriais podem ser também valer para pneus, para lâmpadas, para eletrônicos e assim por diante, diversas cadeias. É lógico que existem alguns materiais mais difíceis de você é, conseguir retornar. Por exemplo, quando a gente fala de é, embalagens de vidro. A embalagem de vidro ela é utilizada tanto no, no produto alimentício, quanto no cosmético, quanto numa embalagem de. Refrigerante ou cerveja.